edificar a redenção, colocou nova redenção. Isso aqui era tudo mato. Inclusive, em janeiro, dia 20, festejamos a festa do padroeiro São Sebastião. E sempre se destacou pela sua forte agricultura. Até hoje essa terra é boa. Aqui é melhor para lavoura do que para criar. Como a festa diz respeito à festa do vaqueiro, a gente procura trazer pessoas ligadas à vaqueirama, né? Talvez essa que vocês estão presenciando agora, que estão documentando, seja talvez a maior festa já realizada do vaqueiro em Nova Redenção. Nós vamos fazer a abertura da 32ª Festa de Vaqueiros de Nova Redenção. Sou um dos organizadores da Festa da Peruca. A Chapada é dinâmica e encantada. Quem era esta mulher tão bonita como um arrebol? Isso aqui é bom demais. Trabalhei um ano inteiro.